Vizinha, é o Mikkel, o Mikkel. É ele? Acho que é. Tá recolhendo, né? Ah não, mas ele é. Olá, que bom. O que ele fez naquele El Salvador lá, velho? Meu irmão, vai de volta. Como vocês vão saber quem é ele? Então, tá bom? Parece. Ó, oh, Gustavo. Gustavo? Nossa! O que aí, irmão? Você tá fazendo o quê, filho? Não, eu falo a você para... Até minha família tá me zoando. Pô, eu queria esse trabalho aí, que só viagem. Gostado do barco é pior. Esse fica focado no surf, cara. O trampo tá massa lá, cara. Pô.